Seja bem-vindo a mais um vídeo Ariel Santos 2003. Você que ainda não é inscrito, já aproveita, já se inscreve e deixa aquele sininho aí ativado, ativa o like e bora pro nosso vídeo. Galera, o vídeo de hoje é o seguinte: tô dentro do Mob aqui, estamos de Mob, meu Corolla tá lá atrás com meu irmão, vindo lá, e vou lá ver qual é. O Mob também tá com o ABS aceso. Fazer uma revisão no Mob. Tá com o ABS aceso. E às vezes a luz de injeção fica acendendo também. Então, e o Corolla tá com aquele barulho na roda, como se estivesse parecendo um rolamento. Vou ver se é rolamento ou se é o pneu. Então, e eu vou filmar tudo e mostrar pra vocês. Então, acompanha o vídeo aí até o final e bora lá! Eu digo pra você, né? O carro da gente olhando pelo retrovisor assim já é bonito, né? Vocês ficam, quando estão andando, vocês ficam admirando o carro de vocês assim também? Olha o meu vindo lá atrás lá. Galera, eu confesso a vocês que eu tô torcendo que seja o pneu, viu? Porque se for o rolamento do Corolla, eu já apreciei o valor. E tá em média R$1.400 original. Brabo. E outra coisa, galera, vamos ver. Vou lá naquele mecânico lá que eu sempre levo, que eu faço vídeo aí pra vocês, o Osvaldo. Olha meu Toyotão ali, meu Corollão. Bora lá. Desviei o caminho aqui de onde eu sempre faço, no engarrafamento danado. Então, vou cortar um caminho aqui. Cortar não, já pegar um caminho mais longo, mas pelo menos sem engarrafamento, eu acho. Chegamos aqui no mecânico, o Mob ali, o Corolla ali. Fazendo um teste do Cara, capitinho com Osvaldo? Puta que capitinho, olha lá! Caramba! Do rolamento aí. Vai ficar famoso se quiser. Vai ficar famoso. Ela aceita mais cheio. Você tá difícil, hein, cara? Ele tá ouvindo, ele tá... Galera, rolamento mesmo. Mas esse pneu aí, ó, faz barulho, tá? Mas o maior barulho que você tá ouvindo, o rolamento inteiro, Que eu não queria saber. Olha, galera, a gente deu a volta, ele escutou o barulho. Olha lá. Você tira onda, cara. Você tira onda, você é meu parceiro. E o problema realmente fez barulho, ele suspendeu o carro e fez o barulho de suspensão, de rolamento. Apesar do pneu estar do lado invertido. Também. O borracheiro botou lá dentro. E o Mobzinho fica aí, galera. Então a gente fica andando com o Corolla. Realmente o rolamento tá ruim. A gente vai ficar andando com o Corolla. E a mulher, o da Corolla vai ficar de moto, né? Com essa Arona. E o Mob vai ficar aí. Vou botar aqui. O Mob vai ficar ali. É isso aí, rapaziada. Então, deixamos o carro lá. Deixamos o carro, não, trouxemos o carro, deixamos o Mob. E é o seguinte, galera. Vou passar aqui o feedback para vocês aqui. O rolamento do Corolla é o cubo.
entendeu? O original tá em torno de R$1.400 com desconto na Toyota. Da Ima, eu não sei se você lembra direito, mas eu já vi essa marca, diz que é muito boa, tá em torno de R$700 a R$800. Eis aí a questão, se eu compro o original, eu compro dessa marca. Eu acho que eu vou pôr. Aí eu tô vendo aqui o que eu faço. Tô tentando descobrir qual é o fabricante do rolamento da Toyota. E assim que eu resolver, eu vou fazer vídeo pra vocês também. Então, nosso vídeo de hoje é isso. Tá fazendo barulho realmente no rolamento esquerdo. Mas também o pneu tá invertido, tá, galera? O pneu tá invertido, tá fazendo um ronco. Eu vou até trocar pra ver se não melhora um pouco o barulho. Mas eu suspendi o carro, como vocês viram no vídeo aí, e o barulho fez. Então, é isso aí. Então, até o próximo vídeo. Se vocês gostou do nosso vídeo aí, próximo a gente troca e mostra pra vocês. E o Mob ficou lá pra fazer a revisão também. Bora? Então, até o próximo vídeo. Falou, um abraço, até mais.